Uno.
Thank you. Que tiempo planea, cuatro y pico.
Go, Agnes! Go, go! Take a chance. Do it. Do it. Go, Ed. Thank you. Sabrina! Well, Brandon. Let's go, Brandon. Go, Katie. Thank you.
Thank you. Good job, Katie. Come on, man. Thank you for coming.
you. You're welcome. आई थिंक फर्स्ट वेव जो है ना वो फिनिश है या थोड़ा थोड़ा ही आ रहे हैं. लोई पाई भी आ रहे ने. चक दे पाजी चक दे. Got 24.2 miles to go. Gente, ou eu mostro cartaz, ou eu filmo, ou eu toco sininho. Pois é, exatamente. Only it's like if you have it, if you have a bag. Oh, you're gonna make a collection of hats. No, she threw it away. Please get to the head.
A próxima a gente vê. Você quer corretamente? Quero, olha aí. Olha, olha aí. Guesa. O Guesa não sabe ser discreto. É impressionante. Queria ter tirado a foto que eu tenho na câmera. Gente, isso aí é uma lição pra gente vir correr, viu? Viu, Sato? Vamos vir, Guesa, ano que vem? Não precisa falar duas vezes. Eu treinar não, olha aí. É isso, é só apagar. É só apagar, não. Olha aí. Treinar pra quê?